galerinha, beleza? Aqui quem tá falando aqui é o Luan Gameplays. Vou fazer um gameplay aqui de Minecraft. Fala galera do canal Games Imperdíveis, aqui quem vos fala é o youtuber Tael. E hoje estamos trazendo aqui com muita alegria mais um vídeo de Yu-Gi-Oh! Metrics. Hoje a gente não vai trazer um duelo para vocês não, mas a gente vai trazer uma novidade muito interessante, que é o evento Maiden. O que significa Maiden? Maiden significa donzela. E como é que será esse evento dentro do Yu-Gi-Oh! Metrics, meu amigo Tael? Vamos para a vinheta e eu trago para vocês a novidade. Então galera, é isso aí. Antes de mais nada, eu quero mandar um salve pro meu amigo Ed Gameplays. Meu amigo Ed Gameplays aí pediu um salve, disse que eu nunca mando salve para ele. Falei para ele que eu só mando salve para quem pede, né cara, porque se for mandar salve para todo mundo vai ficar complicado. Então é isso aí, um salve pro Ed Gameplays, salve também para você meu amigo inscrito do nosso canal. E vamos então falar do evento Maiden, cara. Maiden aí é uma personagem, digamos assim, do Yu-Gi-Oh! Metrics, não é do anime, porque no anime tem várias donzelas, mas no Metrics temos aí a Maiden, que é nada mais nada menos que a donzela do dragão branco de olhos azuis, aquela donzela que aparece no anime clássico. Para quem não viu, dá uma conferida lá no anime, que é muito bom o anime do Yu-Gi-Oh! Esse evento aí do Maiden, né, cara, vai reunir várias donzelas. Como é que é a história? A história é o seguinte, galera. Existia lá um rapaz, um moço chamado Jungester, que escolheu o lado errado, o caminho errado. Então ele raptou então a Maiden e passou a controlar ela, né, cara. E os duelistas Metrics, que sou eu, Eric, Paulo e outros duelistas, somos nós que vamos tentar resgatar a donzela, duelando contra outras donzelas que também foram controladas pelo Jungester, que é o nosso arqui-inimigo, digamos assim. Então é isso aí, galera. Isso é uma introdução do evento. Vai rolar duelos, vai rolar desafios. A gente vai duelar contra várias e várias donzelas, digamos assim. E a gente vai trazer todos os duelos que a gente for. Todos os duelos que a gente for tendo, a gente vai fazer a gravação, a gente vai fazer a edição e vai mandar aqui no canal. Então, galera, espere por mais vídeos de Yu-Gi-Oh! Metrics, hein? Espere por mais vídeos de Yu-Gi-Oh! Metrics. Vamos trazer bastante conteúdo de Yu-Gi-Oh! Metrics. Naruto Arena também a gente vai trazer. Os conteúdos que tá dando mais feedback no canal, a gente vai continuar trazendo, beleza, galera? Para o canal ficar ativo, né, cara? Muitas vezes eu não tenho muito tempo para fazer edição também. Então vocês me perdoem pela demora de vídeos. E continuando aqui, meus amigos, vamos aqui então falar uma coisa interessante que eu descobri, que foi o Discord. No Discord, galera, tem como colocar tema no Discord. Para um evento desse, é muito bom eu colocar um tema, né, cara? Um tema da donzela Maiden de Yu-Gi-Oh! Metrics. Então eu vou lá no meu Discord, passo no grupo aí se você quiser participar do Yu-Gi-Oh! Metrics, quer conhecer o jogo em si, quer participar desse evento interessante. O jogo do Yu-Gi-Oh! Metrics tem o objetivo de te ensinar sobre todas as cartas, né, cara, do Yu-Gi-Oh! E também você que aprendeu inglês e tal, vem pro Yu-Gi-Oh! Metrics que vocês vão aprender muito do inglês, galera, vai aprender demais. E falando aí, se você quer aprender também sobre como mudar os temas lá do Yu-Gi-Oh! O tema lá do seu Discord, como eu tô mostrando aí no vídeo para vocês, dá uma olhada aí na descrição, tem o link do meu grupo. Aproveita para entrar lá e participar do Yu-Gi-Oh! Metrics, beleza? Então é isso aí, tamo junto, obrigado a todos que participam lá no nosso Discord. Quero agradecer a participação do Paulo, do Eric, o meu amigo Leandro lá também, né, cara? O player Leandro. Quero agradecer também a participação do meu amigo Só Paulo Gamer também, participando lá, agora tá pegando firme, né?
um sensei tarado, né, cara? Que é o Josué, sempre aparece lá. Tamo junto aí. E se eu esqueci de alguém, me perdoem, cara. Correria demais aqui. Mas esses são os mais ativos. E eu quero também falar aqui, né, cara, que no final desse vídeo vai ter um pack. Eu vou estar fazendo um open pack, que é a abertura de um deck que eu ganhei justamente no último duelo contra o Paulo em gravação. Digamos assim, no servidor. A gente batalhou em servidor e eu consegui ganhar um pack. Porque quem ganha no servidor ganha um pack. E o duelista que perde ganha 7 dólares em cash do jogo. E eu consegui esse pack. No final desse vídeo vocês veem aí quais cartas eu ganhei. Tô ansioso para ver quais cartas eu ganhei nesse pack aí, galera. Então é isso aí, eu quero falar de uma atualização que vai vir durante o evento do Maiden do Yu-Gi-Oh! Magic e também depois do evento, né, cara? Não só durante. A atualização qual é, Tayo? A atualização é que o deck agora chegará a ter 80 cartas. É para ter mais, galera, porque no jogo, nos jogos de GBA, nos jogos normais, normalmente são 80 cartas o máximo que tem. Mas nos que a gente joga atualmente, a gente tem o extra deck. Tem o extra deck, galera, são várias cartas que deveria poder colocar lá. Mas por hora a gente consegue só no máximo 80, misturando tudo, o extra deck e o deck principal. E futuramente com certeza isso vai mudar, né, cara? Com certeza vai mudar aí de 80 para 90, 100, dependendo aí de quantas cartas que tiver no extra deck, que é muito muito importante no Yu-Gi-Oh! Em duelos. E também, galera, vai aumentar a pontuação. Era 7.000, agora vai ser 8.000 pontos de vida, que é o certo, né? O certo é 8.000 pontos de vida. Em todos os jogos de Yu-Gi-Oh! Você pode perceber que são 8.000 pontos de vida. No anime é 4.000, né? Mas anime é roubado, não vai atrás de anime, não. Nesse dia eu tava assistindo Yu-Gi-Oh! Vrais, né, cara? E do nada lá apareceu a Mirror Force. Poxa, Konami, tá de sacanagem comigo, cara? Aquilo foi muita zoeira, galera, porque a Mirror Force é uma carta banida, dos jogos, né? Não pode ser usada nos jogos. Mas por que então aparece no anime ainda? Era para ter sido banida há muito tempo, literalmente banida de vez mesmo. Não apareceu em anime, não apareceu em nada, cara. Mas tá lá, Mirror Force no anime, mano. Que coisa, cara. A Konami bane, mas ela não tira, mano. É muita sacanagem. Sem perder foco, galera, vamos continuar aqui. Eu quero falar agora dos decks que foram banidos por causa dos duelistas que não continuaram com o game depois que eu dei uma parada. Por que eu fiz essa parada, galera? Para ver quem de fato queria continuar na caminhada de Yu-Gi-Oh! Magic. Fiz um pente fino, digamos assim, e tirei a galerinha que tava lá de bobeira e tal, não queria duelar, não queria participar, não queria interagir. Então eu simplesmente fiz um corte, cortei a galerinha que não quis participar mais. Vi a galera que estava inativa, alguns falaram que tiveram alguns compromissos, como curso, entrada de curso, trabalho e tal, e não teria mais tempo para jogar o Yu-Gi-Oh! Magic. Beleza, esse eu tirei de boa, agradeci e tal. Mas tem uns, cara, que simplesmente abortou, digamos assim. Simplesmente vazou, mano. Simplesmente saiu do grupo e tal, e sem dar muitas desculpas, né? Não falou nada porque saiu. Infelizmente, isso nos deixa triste, mas a gente vai em busca de outros duelistas interessados. Então, eu quero muito a participação da galera aí do canal Games Imperdíveis. Quem quiser, galera, vem aqui no meu Discord. Chama aí embaixo nos comentários que eu quero ajudar você. Eu quero que você entre no Yu-Gi-Oh! Magic também, para que você venha se tornar a família, o clã, né, de Yu-Gi-Oh! Magic. Tamo junto aí. Os decks banidos foram um deck de completar, galera, que é o deck de número 6, que tá lá no blog, eu acho que tá no blog ainda, se não excluir. Mas o deck 6 foi banido, né, cara? Porque duelista Alisson, ele simplesmente abortou, saiu do grupo sem falar por quê. O deck fabricado, que se tornou o deck de olhos azuis, também foi banido pelo duelista Gabriel Brabaço. Só que o Gabriel, ele saiu falando, né, que ele conseguiu uma oportunidade de curso e tal. Eu até zoei ele porque ele é o segundo, cara, que recebeu uma oportunidade de curso e saiu do Yu-Gi-Oh! Magic. Parece que o Yu-Gi-Oh! Magic está abençoando vidas.
Então é isso aí, galera. E também tem o terceiro deck, que é do meu amigo, Paulo, né, cara? Ele desistiu do deck, não quis mais o deck do Stardust, que é o deck da, o deck estelar, que tinha o Stardust Dragon, tinha um dragão branco de olhos azuis, o Trickstar, cara, um deck muito top, mas infelizmente ele não quis. Ele simplesmente trocou, pegou um outro deck ritual, agora ele tá com um deck de ritual misturado com pêndulo. Mas eu falei para ele que não tem como ele voltar a comprar as cartas do deck que ele baniu, né, cara? E simplesmente ele perde, né? Ele perde aí a alguns casts, né, por conta desse esquema, porque não pode você pegar um deck, você tem que ir com ele até o final do jogo, da jornada. Não pode mudar. E é isso aí, meu amigo Paulo, muito obrigado aí pela perseverança, meu amigo, aqui no nosso Discord, né, cara, no nosso jogo. E a última informação que eu quero passar para vocês aí é a live, né, cara. A gente vai ter lives aí de Yu-Gi-Oh! Metrics, e não vejo a hora de ter essas lives. Por quê? Porque essas lives, nada mais, nada menos, são o nosso servidor. É o servidor online, a gente vai fazer todas as edições ao vivo e a cores, e vamos ter os duelos ao vivo, né, cara? Vai ser bem bacana, diferente da edição, né? Na edição a gente faz uma encurta o vídeo o máximo possível, traz um fundo bacana, traz uma edição, os efeitos bem legais, mas durante a live não vai ter, né, cara? Porém vai ter o fundo sim, musical, com a batalha épica, e vocês vão ver ao vivo tudo. É, vai ser bem legal mesmo. Então estou na expectativa aí de trazer então aí todas essas novidades para vocês. Então tá aí, galera, a oportunidade, evento Maiden, para dar aquele upgrade, né, cara, lá no nosso nosso grupo lá do Discord, para que haja mais duelos. Por mais que não tenha muitas pessoas para duelar, com o evento Maiden a gente vai poder duelar contra as donzelas, digamos assim, as duelistas donzelas, aí as Maidens, que vão ser controladas aí com bots, né, cara? Serão bots, não serão duelistas reais. E aí vai ter o efeito Matrix, a gente vai aprender como é que é o efeito Matrix, tem muita gente que não sabe usar, e vai poder usar também o efeito Matrix, né, cara? Que é um efeito muito interessante, que faz com que a gente tenha um terceiro deck, digamos assim. E é muito bacana mesmo, só vendo na hora ali para vocês entenderem. Então se você não entendeu, dá uma olhada no Discord, deixa o link na descrição para você entrar lá no nosso grupo e você pedir informações, a gente vai te atender com o maior prazer, beleza? Então eu vou ficando por aqui e até o próximo conteúdo, galera. Obrigado por assistir até o final, fica aqui, um abraço a todos vocês, obrigado pela força que vocês têm dado nos nossos vídeos, o apoio, o carinho. E até o próximo vídeo, pessoal. Tamo junto naquela força. Em breve teremos um novo projeto de parceria para vocês, pessoal.